De volta com você no Cidade, para voltar a falar de um problema que nós já mostramos aqui. E tinha uma promessa de resolução, né? A ponte sobre o Riacho do Silva, em Bebedouro. Pois é, a situação que nós mostramos já algumas vezes aqui no Cidade continua do mesmo jeito. E essa situação que a gente está vendo aqui, ó, coloca em risco e coloca em perigo muitas pessoas que passam no local, que precisam passar por esse local. Quem mora por aí pergunta até quando o problema vai continuar do jeito que está. E o detalhe é que, para piorar a situação, na semana passada, um acidente quase fez uma pessoa da região perder a perna. A repórter Beatriz Lacerda foi até lá e conta para a gente. Um problema que nós já mostramos e continua do mesmo jeito. O caminho perigoso é a única opção que pessoas, bicicletas, carros e motos têm para atravessar o Riacho do Silva todos os dias. Essa ponte, que era de madeira e ameaçava desabar, até recebeu uma estrutura de ferro há pouco mais de 6 meses. Mas não passou disso. A ponte do Riacho do Silva, na travessa Marquês de Abrantes, no Bebedouro, continua representando perigo e fazendo vítimas. A última foi Poliana, auxiliar de padaria. Passava de moto pela estrutura quando caiu da ponte e sofreu um ferimento profundo na panturrilha. Eu vim andando com meu filho na garupa e aquela ponte, né, que só tem promessas de promessas. A gente ia passando tranquilo, passamos indo na casa do meu tio. Na volta, a moto derrapou no trilho, a gente caiu. Eu só vi quando meu filho gritou, mãinha. Aí eu segurei nele, caiu nós dois, a moto ficou pendurada na ponte e nós dois caiu. Oh, meu filho não teve nada, graças a Deus. Você já sentiu aquela dor imediatamente? Não senti nada, não. Depois eu só vim sentir quando eu vi já o povo gritando, eu tentando levantar sem conseguir. Poliana foi socorrida para o Hospital Geral do Estado e levou 55 pontos na perna. Já em casa, se recuperando, está sofrendo com as dores. Assim não dá, é a minha situação. E estou desamparada, porque me mandaram para o HGE, lá nenhum atestado do meu trabalho me deram. Eu estou desmontada, sem saber nem o que fazer. Está sem trabalhar por um bom tempo? Sim, por um bom tempo. Vocês estão vendo todas essas casas que ficam aí em cima desse morro? Isso aqui é o Alto da Boa Vista. Uma população bastante grande, não é verdade? Aqui embaixo também tem a Travessa Marquês de Abrantes, onde ficam muitas casas. Toda essa população aqui depende apenas dessa passagem para seguir viagem todos os dias para a escola, para o trabalho, para os compromissos. E o que gestantes, idosos, pessoas com deficiência, crianças, o que todo mundo quer saber é até quando essa ponte vai ficar aqui desse jeito. Quando é que as autoridades vão dar melhores condições de mobilidade para essa população? Ninguém até agora veio aqui olhar essa ponte, né? A gente já vem impedindo aqui as autoridades que viessem terminar essa ponte. Porque está inadmissível deixar essa ponte do jeito que ela está aí. Bruno mora na Travessa Marquês de Abrantes e precisa passar de carro todo dia pela ponte. Ele não esconde a revolta. Muita gente precisa aqui da ponte, né? Muita gente necessita. E está aí o resultado. Muita gente caindo, quebrando seu carro, moto. Há quase 2 meses, nossa equipe de reportagem esteve no local para denunciar a situação. Em nota, a Secretaria Municipal de Infraestrutura e a Superintendência de Desenvolvimento Sustentável prometeram enviar técnicos ao local para avaliar a situação. Mas hoje, moradores cobram o prazo para início da obra. Até agora não teve uma resposta. Principalmente a comunidade, uma ponte dessa. E até agora, eu vou deixar essa resposta, ainda ficar a resposta da Semif ainda hoje. A data, o horário que vai começar fazer uma nova ponte, que é uma ponte de madeira ainda. Está com 6 meses que botaram isso aqui, ferro. E não vieram acabar, está completamente acabado. Aí vai ter que morrer alguma pessoa para fazer uma ponte. Isso para mim, eu como líder comunitário, para mim é um absurdo a coisa dessa. Só quero saber da Semif a data, o dia que vai começar de fazer essa ponte. Felizmente, para mim, é um absurdo. Nossa resposta, nós queremos saber quando é que eles vão vir aqui com a equipe fazer, não olhar. Ninguém quer vir que manda a equipe para vir olhar. Nós queremos a equipe que vem aqui com os materiais para começar a fazer a ponte. Pois é, olhar a gente já está mostrando, né? Você pode olhar, inclusive, aí, alô, Seminfra,
Deu para olhar como é que está a situação? Quantas pessoas mais vão precisar ficar feridas? Como essa auxiliar de padaria que estava indo trabalhar, estava com o filho na garupa da moto e que infelizmente se machucou e feio. Eu recebi a foto, é de dar uma dor no coração, de revirar o estômago. O corte foi muito profundo. Olha, 4 dedos de corte. E corte profundíssimo. Você viu aí quantos pontos ela levou nessa perna, né? E a situação que se repete. Se há 2 meses, quando nós mostramos a primeira matéria, o problema tivesse sido solucionado, a gente sabe construir uma... Quantos pontos, produção? Mais de 50 pontos. 50 pontos na perna. Se há 2 meses, quando nós mostramos essa matéria aqui, inclusive foi o William Tavares que foi lá, eu me lembro, o problema tivesse solucionado, tudo bem, não dá para construir uma ponte de uma hora para outra, óbvio que não, mas dá para você fazer algo paliativo, algo que melhore a situação para essa população que precisa passar aí, não está passeando. Já se fosse aqui na orla de Ponta Verde, a gente faz ali a rua fechada, será que o problema não já teria sido resolvido? Teria sido resolvido sim, antes da gente mostrar a primeira matéria, 2 meses, promessas, você viu aí o morador falando, a gente não quer que ninguém venha ver, quer que venha resolver. A gente, mais uma vez, como a Beatriz deu a nota de 2 meses, né, que ia lá no local, tal, tal, pedimos uma nota nova, uma nova nota à Seminfra, que informou que já estão previstas obras de recuperação da ponte na rua Marquês de Abrantes, em Bebedouro. Sinceramente, eu não sei o que é que pode ser recuperado aqui. Tem que ser construída uma ponte, né? Mas aí a nota da Seminfra é essa. A secretaria destaca ainda que executará a intervenção ao fim dos trâmites burocráticos necessários. Então, assim, a burocracia é muito grande, então a população vai tocando do jeito que vai e mais pessoas podem se ferir, como essa auxiliar de padaria aí. Infelizmente. 2 meses, né? Será que essa burocracia é tão grande que não dá para resolver um problema, né, intermediário aí? Resolver o que é que pode colocar aí de novo novas madeiras? Enfim, algo temporário para que depois o problema seja sanado de forma completa. Fica mais uma vez a cobrança e mais uma vez a dura realidade dessas pessoas que precisam passar por essa ponte, mas que a população, infelizmente, tem que esperar. Tem que esperar os trâmites burocráticos necessários.